Been so phenomenally, you're more like the way we rock it. So don't stop that, that. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you something magical. Meus queridos amigos, é uma honra receber esse grande público da beleza na maior feira de beleza da América Latina. Tivemos a honra e a oportunidade de estar nesse grande palco com esses ícones da beleza, marcando os 30 anos do Prêmio Tesoura de Ouro. Obrigada a você, profissional da beleza. Obrigada a todos que nos acompanham, nossos amigos, nossos seguidores. Um grande beijo e até a próxima.